O canil, ele é de extrema importância, né? Ele pertence ao grupamento de busca e salvamento, que é são os homens de salvamento do Corpo de Bombeiros. É o que nós temos, né? Temos vários militares ótimos, mas ali a gente tem uma nata muito boa, né, de militares que trabalham nas madrugadas com as mais diversas ocorrências, seja uma pessoa presa no elevador, seja um casal que foi namorar durante uma festa na parte de trás da casa, quando passou pela lateral, caiu no poço o casal, e um caiu em cima, quebrou a perna do outro. Então, assim, são ocorrências que a gente vai pegando durante a madrugada, durante o dia, anéis presos nos dedos, aí quando a pessoa chega no anel, o dedo já tá às vezes necrosado, tá podre às vezes o dedo. Então, nossa senhora, que arranca então, com tudo. São coisas que vocês não imaginam que a gente passa. Eu já precisei do Corpo de Bombeiros. Eu morava ali na Almirante Mascarenhas, na Pajuçara, e tinha um pé de jambo lá que tinha umas abelhas lá. Só que não era abelha, eu tava com medo, um monte da poxa, enxame. Era um marimbondo. Marimbondo, né? Lógico que não, adoraria. É, tem coisas que você não vai ficar, não vai ouvir. Coronel, tem coisas que você não vai ouvir. É sacanagem esse cara aqui no fundo do cara. E eles chegaram lá muito, foi muito rápido. E eles perguntavam o tempo todo: vocês estão feridos? Vocês estão bem? Aí, ó, fica aqui nesse canto aqui. O cara cafezinho, chegou cafezinho. Lá e subiu. Aí só, essa aqui pode não. Mandar a porra toda aqui pra mim. Vai essa aqui não faz mal, não. Uma pipoquinha pra ficar legal.